Ele caiu do céu! Será um anjo? Uma divindade? Eu sou só um elefante. O meu nome é o... Eu não lembro o meu nome. Capitão! Marujos! Acionar caldeiras! Liberar freios! Sim, o trem! Com ele vamos voltar para o nosso planeta! Minha gente, é um bicho mais doido que o outro! O trem dos cupins! Corre, Duda! Corre! Mestre Urubu, a seu dispor! Vamos voltar pra casa. Passo à frente e você já não está mais no mesmo lugar.